Iniciando mais um vídeo aqui pro nosso canal, meu povo. Gente, vocês viram aí, né? Nosso cafezinho da manhã. Mostrei um pouquinho pra vocês, né? Porque tava tendo música aqui ao lado. Pra não dar direitos autorais, ainda tá tendo, gente. Então, eu vou mostrar provavelmente mais rápido as coisas nesse vídeo, né? Por conta disso. É, aqui é o bolinho que a gente trouxe lá de Vitória, né? Que é a cidade que moramos. Bolo de queijo, né, amor? Bolo de queijo. Muito maravilhoso. Nosso cafezinho preto, né? Que é sem leite. Por isso que eu digo preto, minha gente. E olhando aqui, ó, a nossa vista aqui do pé de manga. Maravilhoso, gente. Foi muito boa a noite que passamos aqui pela primeira vez na nossa casinha de taipa, né? Foi muito boa, me senti mais protegida, mais segura, né? Muito bom. Consegui dormir até bem para o... Consegui, amor. Sim. Consegui dormir até bem para o que eu dormia quando eu ficava na barraca de camping, né? Se não tivesse barulho, a gente teria dormido mais cedo, né? Era. Só que o pessoal tava conversando e rindo muito alto aqui ao lado, gente. Aí terminou que a gente só conseguiu dormir. Acho que meu dedo tá sujo, que eu tava comendo. Eu acho que é por conta... Só conseguimos dormir depois que o pessoal foi dormir também, né? Eu acho que era uma agora, da manhã. Isso acontece, diga aí, isso acontece em todos os campos, né? É. Se tiver algum barulhozinho, eu acho que por onde... Por conta da gente dormir, onde a gente mora, é bem tranquilo, não tem esse barulho. Por incrível que pareça, né? É. Não tem barulho nenhum, a gente dorme e fica aquele negócio. Aí quando tem um barulho, a pessoa já fica já logo... Já acorda, já fica em alerta. Não é acostumado, eu acho que o... É. Como é que se diz? Não é acostumado com barulho. Aí com qualquer barulhozinho... aí a pessoa acorda. É. E se tiver alguém falando perto, a gente não consegue dormir mesmo. É verdade. É isso que acontece. Até uma cortina em casa, se estiver batendo, eu prendo ela todinha, né? Eu prendo ela todinha com fita, gente, pra conseguir dormir. Mas batendo por quê? Porque o ventilador. O ventilador. Mas é isso, mas sobre isso, depois eu consegui dormir bem, tudinho. Foi muito boa a primeira noite na nossa casinha. Depois que ficou silêncio, né? Foi, fiquei muito feliz, assim, por estar num tetozinho, né? Mesmo que seja simples, né? Então, foi uma bênção, minha gente. Se você for novo ou nova aqui chegando no canal, gente, estamos construindo um mini-sítio do zero aqui na barragem Tapacurá, São Lourenço da Mata, né? E iniciamos fazendo nossa casinha de taipa aqui, ó. Ó, tem vídeo aí pra vocês no canal, tá certo? Onde eu mostro ela direitinho. Estamos na primeira etapa dela, né? Ela ainda não tá totalmente feita. Mas vai vir as outras etapas ainda, então se você gosta desse tipo de conteúdo, né? Conteúdo mais simples da roça, né? Coisas mais simples de plantar, colher. Colher a gente não colheu ainda não, viu? Mas já daqui tem, um dia a gente colhe. Já tem uma bonequinha ali, ó. Daqui um dia a gente colhe ali o que a gente plantou, se Deus quiser. Pelo menos um milhozinho. Então fique por aqui com a gente, tá certo? Garanto que vocês vão gostar muito da gente também, né? E é isso, gente. Simbora. Simbora que o dia só tá começando e hoje é domingo, dia 18. De 2024. Eita, que o maridão já começou por ali, gente. No último vídeo vocês viram que eu tava limpando, né? Hoje eu vou limpar aqui, tentar limpar toda a área dos pés de milho aqui. E também tem as macaxeiras, né? Pra deixar limpinho essa parte aqui. E agora vocês vão ver só eu narrando a música, gente, porque tá tendo música aqui ao lado pra não dar direitos autorais no meu vídeo, no meu canal, tá certo? Então vamos embora que a luta só continua. Thank you.
E a terra tá seca. Já secou uma parte da terra aqui em cima, pelo menos, né? Aí, ó. Eita, desenrolada. Aí, olha. Aí vai tapeando, né? O importante é deixar mais ou menos limpo. Né? Pois é. E ela tá todo vapor aqui, viu? O bicho é uma máquina de capinar. Gente, no vídeo anterior a gente tava mostrando que a gente fez um sistema aqui de gotejamento, que vocês podem ver aqui, ó. Aí ela fica bem lentozinha, ó. Aqui, ó, a água. Esse aqui tá mais lento, mas é um sistema de gotejamento. Ele fica pingando aos pouquinhos e deixa pelo menos a parte da raiz do solo, né? A parte da raiz da planta. Aqui assim, ó. Deixa eu ver. Mexe aqui assim. Ó. Ela deixa a parte da raiz da planta sempre úmida. Dá para passar em torno de dois, pelo que eu tinha visto, é de 2 a 3 dias. Um sistema desse. E a planta fica úmida pelo menos 3 dias, 4 dias, varia até 5 dias depois que ela tiver, porque quando ela parar o gotejamento, né, acabar a água, o solo fica úmido, aí já é reposto de novo a água e fica mais uma semana no gotejamento. Agora deu uma paradinha aqui no som e deu para mostrar para vocês. Deixa eu mostrar o outro aqui também. Aqui é o pé de laranja. Também a gente botou essa garrafa de 5 litros. Que as pessoas faziam com 2 litros, né? Aqui, ó, bem devagarzinho. Ó. Vocês estão vendo aí. Vai deixando sempre o solo dela molhado. Ó. Tá caindo menos no pé da raiz dele, do tronquinho. Deixa eu mostrar o outro pé de laranja. Que até então tá dando certo, né? Então vocês estão vendo aqui, ó, uma gotinha caindo, aí uma, é, a outra caindo agora, é, isso é o sistema de gotejamento, é gota sobre gota. Agora eu vou mostrar a vocês aqui que a gente também fez no pé de manga, e a madame tá ali, ó, a todo vapor ali no meio. Olha, deu uma enxada essa mulher, que ela limpa o mundo, viu? Ela tá ali. Vamos voltar ali no pé de manga. A gente tinha plantado aqui também, que é um pé de manga rosa de enxeto. O solo, minha gente, seca aqui de uma forma. Quando bateu agora essa parte de parou essa parte de chuva, né? O solo secou aqui de uma forma. Vou mostrar aqui pra vocês. Tá vendo aqui, ó? Pingando. Tá pingando. Deixa eu ver aqui, aqui. Pingando pouquinho, pouquinho. E vai deixar sempre o solo aqui ao redor da plantinha úmido, né? E é sobre isso. Os pezinhos de manga aqui, ó. Bom, oi. Traz água aí pra mim. Peraí. Peraí, já vai. A roceira pediu água, né? Levar um pouquinho de água pra bichinha, né? Eu tô aqui só na fadiga. E ela tá ali, ó. Todo vapor. Eu tô cansado também, sendo água.
ele tá muito de manhã, pelo menos. Deixa pra não ficar. Semana que vem entra a roçadeira e. Bora os matos. Oi? Oi? Gente, a semana que vem, eu acho que já tá perto da gente trazer a roçadeira, né? Que tem bastante mato já. Vocês estão vendo aqui, ó. O mato já tá tudo grandinho. E na enxada é osso. Aí a roçadeira dá pra desmatar eles todinho. Esses matinhos todinho assim, ó. Fica show. Eita. Eu tô aqui ligando as coisas aqui enquanto ela tá ali, ó, na enxada. A bicha não para não, viu? A bicha não para não. É pau pra toda obra. É bom ela assim, né? Uma pessoa desse jeito é bom demais pra pessoa. Quando a pessoa de embora fazer tal coisa, ela de embora. Eu falo minhas do... aqui no nosso banheirozinho. Eu faço minhas loucuras, ela de embora fazer, ela bora. Topa tudo. Onde eu pendurei a grelha. E aí você só escuta aqui, aqui ó. A enxada, tif, tif, tif. Ah. Não para não, viu? Virada no saco do Tetel. Quer comer o milho de todo jeito dessa roça, ela. É um sonho dela, né? E ela mesmo tá concretizando ele. Ela plantou esses milhozinhos aqui todinho. Tá tudo florido. Teve uma cena aí que a gente não mostrou, mas ela ficou bem emocionada porque viu os milhozinhos quando a gente chegou desse jeito. Né? A rocinha de milho dela. Esse aqui, esse pé de milho aqui, gente, foi surreal, feito vocês viram desde o começo. Caiu um único grão aqui, ó. Como Deus é maravilhoso, né? A gente não cavou. Caiu um único grão aqui do milho, na hora que a gente tava separando. E nasceu esse pé de milho lindo, lindo, lindo. Que a gente preservou ele aqui separado, praticamente. E ele já tá com uma bonequinha ali, ó. Provavelmente esse aqui vai ser o único que vai ficar bem... deixa eu ver como é que eu posso dizer. Ficar maduro, ficar forte ele, né? Porque os outros, gente, eles estão tudo pequenininho e eles já botaram as bonequinhas já. Tem um milho ali que eu acho que já daqui uns dias já tá. Eu acho que a próxima semana já tá tirando ele. E se Deus quiser, ela vai comer o milho que ela disse que tanto queria comer daqui, né? Vamos embora. Ô madame, dê uma descansadazinha, dê. Deixa eu dar uma limpadazinha também. Tá gravando, né? Menino. Cansou? Então. E quando a pessoa para, que fica mais ofegante ainda, né? É. Ai. Tirou o pescoço. A bicha tá parecendo Penélope Charmosa, vê? Toda socadinha. A gente tem que fazer as coisas, né? A gente vai esperar por quem pra fazer. E o milho? Não dá pra estar pagando direto. O milho. É tudo aqui, minha gente. É aí... Ninguém aí aguenta tem não. Virar, né? Tem que fazer um pouquinho também aí. Os pezinhos de milho como tá. É, tá crescendo. As bonequinhas aqui, ó. Precisando de água, né? Precisando de água. Não, assim, tá sem água no momento, né? Tem um aqui que daqui a gente já tá tirando ele. Agora, eu acho que não vão vingar muito não, por conta que a gente não limpou, não soube fazer o manejo, né, de primeiro, né? Mas na próxima a gente vai fazendo. Aham, uhum, a época do milho. Esse aqui, ó, já tá bem bonitinho. E já tá sequinho já. Os cabelinhos dele, secando. Ele não vai dar um milho, milho forte não, mas... Mas se der pra gente comer. Pelo menos dê pra gente saborear um pouquinho pra ver como é que é, né, gente? É. Vamos ver. E vocês vão ver se der certo, vocês vão ver se... Se não der certo, vocês vão ver também. Provavelmente é feito disso. E o que vai dar mais certo vai ser aquele ali, ó. Que ele tá solitário ali, ó. Tá solitário, foi um grãozinho pequenininho que caiu lá. E sabia, né? É feito a gente, isso é bíblico, né? Enquanto a gente plantou aqui, ó,
ficou desse jeito. Ele ali solitário, tá nascendo com toda a força, as folhas lindas, todo bonitinho. Uhum. Vem cá, me dê pra fazer um pouquinho. É que você fez 99%, deixa eu fazer os últimos 1. Mas tu fizesse também, amor. Essa força aí eu não tenho, não. Feito, eu falei, eu sei tapear, gente. Eu dou aquela tapeada pra poder ficar limpo, pelo menos a área aqui do milho. Entendesse? Mas, perdão aí se eu estiver fazendo alguma coisa errada, gente. Ah, o quê? Mas a gente não nasce sabendo de tudo. Não, nada. E vocês sabem que trabalho de enxada não é moleza, não, viu? É puxado. A gente vai aprendendo, amor. Depois não decorre, né? É. Quem trabalha aqui na área rural é... É puxado demais. E ainda mais a gente, né? Que a gente morou quando criança. A gente praticamente não fazia essas coisas que a gente tá fazendo hoje aqui no nosso sítio, né? Agricultor é guerreiro. É. É um povo guerreiro. É verdade. Temos que dar muito valor, né? Temos que dar muito valor, gente. Pessoal da agricultura aí, porque é difícil, viu? E eu já cansei. Já cansasse, puxa aqui assim, ó. Mas já limpamos bastante, amor. Você pensa que é uma besteirinha, rapaz, mas é coisa que só a gota pra fazer. E tem gente que planta 1 hectare de milho. Diz aí. É coisa, né, não? 1 hectare de milho, 1 hectare de feijão. É... Gente, se vocês tiverem diferença aí da qualidade, sei lá, da imagem, porque eu tô gravando agora com o telefone do seu Jorge, gente. Desde a hora que ele... De que hora? Da hora que tu gravasse ali a parte de... Gotejamento. Do gotejamento, não foi? Foi. A partir de lá pra cá, eu tô gravando com o celular do meu maridão, viu? O meu tá carregando ali. É porque tem gente que pergunta da qualidade da imagem, às vezes, né? Uhum. Aí por isso que eu tô explicando, minha gente. Eu penso que ela vai parar... Tava ali limpando também, mas meio cansou rápido demais, né? E quando eu penso que ela vai parar, já vai ela de novo, arrasta ela tudinho. Para não, viu? Tá fazendo o que agora? Tentando rastelar um pouco, né? Mas ficou bem melhor, não foi? Ficou. Limpasse um bocado. Eu não sou, mas tu vai ajudar também, né? Ajudei nada. Pouco, mas me ajudou. Bati na enxada e já tava morrendo. Ajudou pouco, mas ajudou. Usar as costas, né, amor? Explica o pessoal, né? Cansaço também, o meu peso também, né? É. As costas dele dói muito, gente, a coluna. Mas ficou assim, ó. Olha o que ela fez. Vem, ó. Limpou bastante, não foi? Limpou bastante, limpou praticamente os milho todinho. Feito, eu falei, gente. Não sou profissional, não ficou 100%. Mas pouco eu pude fazer, né? Não me xingue. Não diga coisa comigo. Porque, feito, eu falei, eu não trabalhava assim, né? Minha área é serviço geral, não tem nada a ver com agricultura, né? Mas, no momento, a gente tá fazendo o que pode aqui no nosso município. Olha, né? Quem trabalha com a terra são um povo guerreiro. É. Então, a gente falou, é, né? Diariamente, as outras... Ah, viver em sítio, os caras só vai ser... Tem que fazer, não, é só descansar. É desde nada. O dia que a gente pegou esse sítio, que a gente não para. Pois a gente é. Pegou ele dia 28 de maio, não foi? Aham. Uhum. Gente, desde lá a gente não para. Não feito para. Feito eu disse a vocês. Aqui, na casinha, a gente não barriou ela. Quem barriou foi o pessoal. Quem fez a casinha? É, foi o pessoal que sabem fazer ela. E trabalham nessa área, né? A gente só facilitou, assim, em algumas partes que a gente comprou as telhas diferenciadas para ficar mais fácil. As madeiras, foi? As portas a gente comprou tudinho. Já facilitou, acho que vamos se dizer assim, para eles que trabalham nessa área, meio a meio, 50%. Porque a gente colocou as telhas, ó. A gente trouxe essas telhas. As madeiras já são praticamente caibas, não precisava de pegar aquelas outras tipos de madeira. As janelinhas, a gente comprou assim, ó. Mandei fazer desse jeito, uma janelinha diferenciada. E, como é que se diz? Facilitou, queira assim ou não, facilitou uma parte. Eu sei que não foi muito, mas... Facilitou uma boa parte para eles também, né? Que trabalham, né, com isso. Mas mesmo assim, ainda ficou... Foi cavado aqui ao redor. A gente vai ter que dar uma planeada. Mexeram muito aqui atrás. A gente tem que botar os barros de volta aqui também.
essa área aqui todinha assim, botar de volta, para não ficar um barreiro aqui. E ficou desse jeito. Depois a gente vai vir rebotando, colocando de novo, né, barro aqui, ó, barrear aqui de novo, porque ficou com essas rachaduras, né, pra ficar um negócio mais bonitinho. Aqui eu fiz, acabei de apregar a lona do banheiro de novo, deixei ela bem retinha, que ela vai ficar aqui dessa vez. Espero que ninguém mexa, né, vai ficar aqui, já tá pronta pra ser o banheiro de novo. Grampiei aqui também, ó. Aí aqui eu fiz uma tramelinha aqui pra quando chegar aqui, só ia chegar e travar quem tiver dentro do banheiro. No momento é isso, né? Essa tramelinha aqui, ó. Troft. No momento que a gente vai ter, quando a gente vier pra cá, vai ser isso. É. Quem vier já vem sabendo. Aqui eu vou tirar esses matos. Dar uma limpada aqui também depois. Vou encher. Pois é. Tem isso aqui também, ó. Eu vou também, gente, fazer aqui. Aqui é o banheiro, gente, pra tomar um banho, viu? Praticamente a gente não vai no banheiro aqui. A gente toma banho. É uma agonia infeliz. Mas pra tomar um banho tá bom. É. Tomar um banho tá bom. Tá. É o que a gente pode ter no momento, né? Depois eu vou encher mais aqui de madeira. Pra ficar um negocinho mais adequado. E é sobre isso, meu povo. Não, deixa eu ir. Aí não. Deixa eu ir, não. Deixa eu ter assim. E aqui é assim, ó, movimentado. Os pessoal passando. Ah, vai passando um grupinho aí agora. Ah! Bora sair porque estão fazendo política. E aí não trabalha com política não, viu, minha gente? A gente trabalha com suor. Suor, esforço. Acordar de manhã cedo, trabalhar. E não trabalhamos com política. Vamos embora. Aqui dentro tá aqui, ó. Um fuzuê, né? É, pra poder desmontar aqui a nossa barra. Pra quem não viu, né? Acho que a gente não viu. O pessoal não viu nesse vídeo. Na barraquinha? Tá muito escuro, amor? Não, tá bom. A gente dormiu na nossa barraquinha, gente. Foi, montamos a barraca aqui dentro, né? Porque ela... Tem a rodeada ela de mosquiteiro, é toda mosquiteiro, né? É. Aí pra proteger dos bichos, e até porque tem umas brechinhas ainda na casa, ó. Até nós fazemos. Tá vendo aqui ainda tem que nós abaixo da porta também. Então por segurança a gente preferiu dormir na barraquinha. Aqui ficou bem abaixo, ó. Que eu vou querer subir mais ela, porque não era pra ter baixado aqui, eles baixaram. Foi. Mas tá de boa, tá ficou legal. Aos pouquinhos a gente vai ajeitando, minha gente. Que vai vir também, feito eles disseram, né? Não, aí você não vai vir com um piso, não vai botar um piso, aí vai subir. Aí realmente vai subir. Quando bater um piso aqui, bater um contrapiso. Uhum. É verdade. Aqui eu botei o fogão desmontável pra dentro de novo. A gente vai deixar ela toda bonitinha, gente. Pra quem não sabe, a gente dormiu a primeira noite aqui no vídeo anterior. Aí, tá certo? Deixa eu botar aqui assim. Tá melhor aí? Porque tá dando uma claridade aqui. Peraí, deixa eu lembrar que fica melhor. Opa! Pra quem não sabe, pera aí. Ainda tá ruim? Eu tô indo, eu vou pegar a tua ainda, né? Pra quem não sabe, dormimos a primeira noite aqui na nossa casa, né? Achou melhor? Foi bem melhor, achei. Ontem. Bem melhor, porque a gente tava acampando na barraca fora, né? Agora a gente tem um teto, né? Então, ficou bem melhor. Aqui dentro mesmo não estando pronta ainda, né? Porque a gente se sente mais segura, né, gente? Pois é. Então, fez um friozinho, não foi essa noite também? Foi uma friezinha boa. Foi uma friezinha. Pra quem não sabe, também a gente não tem luz ainda, energia elétrica, né? E nem temos água. A gente tá se virando com o que a gente traz... É, as coisas já entrar carregadas, né? As coisas de iluminação que a gente tem, que quando ia para os campos levava, né? Então clareia pra caramba, né, amor? Com certeza. Clareia muito, clareou a casa todinha, uma lanterna. Isso que a gente botou lá na frente também. Quem não viu o vídeo anterior, vai lá dar uma olhadinha, gente. Tá bem legal o vídeo, a gente fez churrasquinho, comemoramos nossos 15 anos. 15 anos juntos. Então, tá bem legal o vídeo anterior também. E aí eu mostrei a gente se virando aqui à noite, né? Chegando. Quem vê a gente pensa o quê? Quem tá há quanto tempo? Quem vê a gente pensa que a gente tá o quê? Um ano, eu acho, né? É. Porque a gente é muito unido, muito próximo, minha gente. Mas quando eu falo, não, vai fazer 15 anos, que agora já fez, né? Que a gente tá junto. É, o pessoal fica surpreso porque a gente é muito unido, muito próximo do outro. E tudo que a gente faz é junto, né? Tem que aí, ser assim. Aí as pessoas... Se for pra casar e não fazer as coisas junto e não sair junto... E se as pessoas perguntar? Não, vocês são tão unidos assim, não, gente.
não é 100%. Não, lógico sempre, que tem, às vezes a gente sempre discorda. Sempre a gente tem umas discórdias, é, a gente discorda uma coisa de outra, mas sempre entra num consenso. Independente de tudo. É. Pode ser chato, pode não ser, mas terminamos entrando no mesmo consenso, né? Mas realmente, se você for ver, amor, a gente parece um casal de pouco tempo de que tá junto. Porque assim, se ficar ruim pra mim, fica ruim pra ela. É. Fica ruim pra ela também. E se ficar ruim pra ela, fica ruim pra mim. É, a gente sempre bota assim, gente, que se ele perde, eu também perdo junto. Isso. Né? Porque a gente luta junto pra ter as coisas. Então, se ele perde, eu também perdo. Se eu perdo, ele também perde. Se eu me acordo de manhã pra trabalhar, acorda de manhã também pra trabalhar. Tá trabalhando no mesmo horário. Se eu trabalho em outro serviço, ela também trabalha em outro serviço. Ela toma conta de casa, ela toma conta do canal. É. É bem puxado. E quem é dona de casa sabe o que é tomar conta de uma casa, né, minha gente? Eu digo os maridos para dar valor às mulheres. Independente se for pequena, grande, se for de barro ou não, o trabalho, sempre é grande. Vê, chegou aqui, ó. Parasse? Desde manhã, né? Parei agora. Não sei nem que hora é. É, exato momento. Vou dizer agora, tu, viu? Gente, eu tô suada, ofegante, que eu parei quase agora. Vai dar, falta 10 minutos pras 10. Desde manhã. Agora a gente vai organizar aqui as coisas, a bagunça, né? Estamos organizando, começamos já, né? Vamos organizar as coisas aqui. Levar as coisas. Pra levar as coisas, juntar, pra botar na bolsa e levar pra o carro e... Não, mas antes, vamos ver se a gente vai conseguir mostrar a vocês hoje, que a gente vai encontrar o pessoal lá da casa, porque isso. A gente ficou uns dias, a casa de vidro, lá pertinho da barragem, tá pra curar, né? Depois partiu casa. E hoje tem o quê? Casa. Trabalho pro maridão. E ainda tem trabalho pra mim, que eu vou editar o vídeo de ontem, pra mandar hoje, domingo, pra vocês ainda, viu? Vamos embora. Voltei pro meu celular de novo, viu, minha gente? Ora, deixa eu tomar uma coquinha bem geladinha antes da gente ir. Olha, aqui tem abacaxi de ontem ainda que a gente assou. Feito, eu falei, vai lá no vídeo anterior. Ui! Vai lá no vídeo anterior e dá uma olhadinha, viu? A gente assou com canela e açúcar. Pensa numa maravilha. E ela vai vir agora pra aqui. Por que a gente colocou nisso aqui? Porque não tinha mais vasilha, viu? E o powerbank é bom? É muito bom, amor. Mostra o pessoal, a gente nem mostrou. Tu mostrasse? Agora não. Mas tu mostrasse aquela hora? Não. Em algum momento? Não, hoje não. Gente, meu celular carregou com esse trem aqui. Tava em 99%. Bom, carregou o celular dela e ainda ficou de 99%. E rápido, não foi, filho? Ó. Tá vendo? Muito bom. É um carregador. Esse é de 30 mil amperes. Indico aí pra vocês, viu? Show de bola, bichinho. A gente comprou pela Shopee, não foi? E é original, viu, gente? É, chegou show de bola. É original. Boa ele, muito bom. Agora a gente não fica sem carregar mais o telefone, né, amor? A gente não tá sem energia no sítio, não, filho. Tá vendo? A energia aqui não é solar, não é celpar, mas é aqui, ó. Powerbank. Tá vendo? A gente testou agora no meu telefone, gente. Vamos show comer de isso bola, aqui show de bola, agora. Mesmo. Toma essa coquinha geladinha, menino, que tá gelada ainda de ontem. Cheio de gelo dentro. Toma essa coquinha geladinha pra gente pegar o beco, viu? Pois é. Não é não, amor? Deixa eu botar aqui. No privado. Tomar uma coquinha agora, que isso aqui é final de semana, pode, viu? Durante a semana a gente fica longe disso aqui. Mas final de semana assim, pode. Não mata ninguém. E vamos lá, tem umas coisinhas por aqui ainda, gente. Tem carne de ontem ainda, ó. Aqui sobrou o quê? Sobrou farofa. Isso aqui eu fiz em casa antes de vir. Aqui tem carne, que foi de ontem, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Isso aqui foi de ontem, ó. Linguicinha de bode, carne de boi, né? Eu esqueci o nome dessa carne. Mas é isso, ó. Tem por aqui ainda. E a coquinha ainda tá geladinha. Temos bolo aqui ainda. Então aí a gente vai comer alguma coisa pra ir-se embora. Né? Que... tem muita coisa pra fazer ainda, agora em casa. Lavadinha, agora a gente vai comer. Amor, coloca aqui pra mim, amor, por favor. Seu garçom, tá geladinho ainda, né? Comer esse abacaxi, né? Tá geladinho também, olha. Olha. Gelada não, você tá mostrando. Oxe Maria. No cooler, né? Cooler com gelo. Faz mal, viu? Mas a bicha é boa demais. Ela tá soluçando. Né, não? É toda vez que eu tomo coca. E agora comer um abacaxizinho. É o ice. E o bolinho, amor. Quero o bolinho. Agora como é que a gente vai partir? Guardaste tudo. Foi, guardei tudo já. Deixa eu aqui, resolver aqui uma faca, gente. Peraí. Agora vamos comer nosso negocinho aqui. Tá um ventinho gostoso, gente. Ai, amor, agora tá bom, tá não? Depois da trabalhada, olha a minha mão. Pensa que não vai fazer nada? O calo. Pensa que não vai vir fazer nada, né? Mas eu nunca penso que a gente vai vir pra cá e não vai não, fazer nada. Não, quando a casinha estiver feita.
É, mas agora que tem coisa pra fazer. Deixa eu comer um bolinho aqui com coca. E é isso. Mas pra gente vir pra cá e não fazer nada, meu filho, tem que estar muita coisa aqui já prontinha. Ou senão a gente sair de casa dizendo assim, hoje eu não vou fazer nada. Aí sim. Mas quando chega aqui, gente, a gente vê as coisas muito igual a precisando fazer. Né não? Ah, oh, meu Deus. Precisando fazer um monte de coisa. Aí a gente não consegue ficar parado, né? Aí não descansa. E eu vou comprar uma luva depois, viu? Que eu sei que vocês vão falar, Flávia, comprar uma luva por conta do calo, né? Mas eu vou comprar uma luva depois. Toda vez eu esqueço. Né, amor? Uhum. Olha como é gostoso aqui. Café sentadinho. Uhum. Uhum. É ventilado, muito bom. Quando tiver a varandinha aqui certinho, com a redinha, vai ser massa. Vai. Ignora a minha cara, minha gente. Eu tô toda suada. Suja, suada e cansada. Nem começou o dia direito ainda. Quer mais bolo? Bolo não, é pipoca sim. Pipoca. Pipoca. Aí amanhã a gente começa a luta de novo de controlar a alimentação. Durante a semana inteira, né? Mas final de semana, gente, pelo amor de Deus. Coca eu não quero mais. Sai um pouquinho da... da rotina, né? Quero água. E daqui a pouco a gente volta, viu? Sim. É, o vídeo que eu mostrei a casinha aqui, finalizada a primeira etapa dela, eu falei que ia fazer uma mesinha nesse tronco, né? Ou se não, botar um filtro de barro, né? Então o que ganhou foi fazer a mesinha, gente. Então a gente vai fazer uma mesinha, provavelmente redonda, né? Com a tábua que tem lá. Uma redonda. Não, com a que tem lá, não. É a mesinha que vai ficar aqui fora é uma, que vai ficar lá dentro é outra. Não, ela vai fazer outra mesinha lá dentro? É, com certeza. Então já sei qual é a mesinha vai ter aí. Aqui vai ser redondinha pra gente jogar dominó. É. Já sei qual é. Entendeu? Lá na junta da empresa do trabalho tem aqueles carretel. Ah, é massa. É aquele ali grandão, né? Não, grandão não, pequeno. É um pequeno, é? É, tem um menorzinho assim. E é, amor? O grandão é muito grande. Ah, então fica top mesmo. Ele é maiorzinho do que isso aqui, pouca coisa assim. Ah. Aí dá certinho. Pra gente jogar dominó, ficar aqui na frente curtindo com os amigos, sozinho, com a família, quem tiver por aqui. Pois é. Então isso aqui não vai ficar aqui, gente, tá certo? Pra quem viu o vídeo, né, que falou da mesinha, né? A gente vai fazer uma mesinha realmente com esse tronco aqui. Porém, esse daqui vai ser pro nosso fogão, fazer o nosso fogãozinho de lenha, né? Então, é sobre isso, minha gente. Aqui só foi uma gambiarra que o maridão fez pra gente comer. Olha como ficou ali embaixo. Agora. Pronto. Desarmando a ratoeira. Desarmando aqui, que a gente já tá cuidando pra ir embora. E aqui, tá vendo, gente? Esse tronco aqui a gente vai envernizar, vai limpar ele todinho, lixar. Aquele de lá vai ficar como um banco mesmo. Vamos fazer o mesmo processo depois, né? Então vai ficar tudo muito bom, se Deus assim permitir. Depois uns banquinhos mesmo, normal, por aqui assim, ó. Fica duas pessoas lá, aí tem da cadeira aqui, dá por aqui também. Em frente da casinha, né, amor? Tá organizando as coisas todinhas pra levar tudo, né? É, pra fica muito bom. Por aqui. É. Vamos deixar nadinha por aqui, não. Quem tem, sempre tá levando, porque sempre precisa de lá ir pro outro canto, a gente vai. Isso aí, simbora. E, gente, já tá tudo organizado, já pegamos as coisas, levamos pro carro, né? Estamos levando as últimas coisas pro carro para ir-se embora, né? Ai, que eu fico com uma saudade da minha casinha, viu? E é isso, minha gente. Não dá para planear agora, gente, porque tá muito seco. Aí tem que tirar barro de lá, assim, sabe? Para dar uma planeada aqui na frente, né? Que isso aqui foi quando os meninos foram barrear a casa, eles tiraram daqui. Daqui ao redor da casa também. Então isso aqui a gente vai planear depois tudinho, né? Eu tô falando porque eu sei que tem muita gente que pergunta, né? Fica sem entender. A gente tá chegando agora no canal, né? Mas a nossa casinha aqui de um cômodo, ela tem 4x4, gente. É pequenininha, mas a gente quer deixar ela bem aconchegante para quando a gente vir para cá, a gente descansar. Conseguir descansar um pouco, pelo menos à noite, né, minha gente? Porque durante o dia é só trabalho, viu? E é isso. Aqui a gente vai fazer uma puxada ainda, para quem não sabe. Vamos fazer uma puxadinha boa aqui ainda, para botar rede, planear, feito eu falei, fazer nosso fogãozinho de lenha.
Então, vai ficar muito bom, em nome de Jesus, né? E é isso, minha gente. Agora estamos indo embora, vamos encontrar os nossos amigos lá da casa perto da barragem que a gente ficou. Se eles quiserem aparecer, eu mostro eles aqui a vocês, né? E é isso, aqui é a lateral dela, ó. Tem essa janelinha também, que dá aqui pra frente do nosso terreno. É, e pode ser que a semana que vem o maridão já vem com a roçadeira, né? Pra roçar isso aqui tudo, né? Porque os matos crescem muito rápido aqui e também não dá pra ficar pagando direto, né? Pra poder estar fazendo isso não, gente. É muito gasto, né? E aqui é o nosso banheiro improvisado que o maridão mostrou pra vocês. Tem bastante lenha ali. Aqui ele fez um fogo ontem pra gente assar uma carninha. Por isso que eu falei, quem não viu o vídeo anterior, dá uma olhadinha lá, tá certo? E aqui, ó, nossos milhinhos tá tudo limpinho, que eu limpei. O maridão deu uma forcinha também. É, a semana que vem, eu acredito que a gente vai limpar os pés de coco todinho, né? Os pés de coco. É, ali os pezinhos de batata doce, que estão grandinhos ali, ó. Tá precisando também ser limpado. Mas hoje não dava, né? Que hoje o maridão tem trabalho. Por isso que estamos saindo, deixa eu ver que hora é. 11h34, estamos saindo agora, certo? E ali, ó, os gotejamentos que o maridão mostrou. Aqui, pra quem não sabe, gente, é nosso pedacinho de terra. Ele tem aproximadamente 1.700 metros quadrados, né? Aqui, ó, nosso pezinho de pitomba. Nosso pezinho de manga lá também, ó. Então, isso aqui é sombra a tarde inteira, minha gente. E a casinha, mesmo sendo telha brasileira, ela não ficou quente dentro, porque aqui é bem ventilado e como tem duas janelas e ainda tem a porta, né? Não ficou quente dentro, né? E por não levar tanto sol, por conta que o sol fica para lá a parte da tarde inteira, fica a sombra aqui, né? Então fica bem arejada, né? Não fica quente não, tá certo? Então vamos lá. O maridão já tá por ali, ó. E agora a gente já vai se embora. Tivemos que vir com o carro do irmão do meu maridão. Porque o da gente tá preso na garagem sem conseguir sair por conta que estão calçando lá a nossa rua. Pra quem não sabe, a gente mora em Vitória de Santo Antão. E aqui já é São Lourenço, né? Que a gente, pra chegar aqui no nosso sítio, gente, a gente vem por Bonança, né? Pelo distrito de Bonança. Então é isso. Meu amorzinho ali já tá cansado, bichinho. Que a gente grava um mínimo aí pra vocês. Né, amor? A gente grava um mínimo pro pessoal. Mas a gente faz muita coisa. Ai, Deus. E é isso, né? Vamos lá. Sim, bora, né, meu maridão? Bora. Meu casca de bala. Ah, foi. Pra vocês a casa aqui da frente, ó, gente. Ó, ali atrás onde ela ficou, tá vendo? E aqui, ó. É a frente do nosso terreninho aqui, ó. Essa parte aqui. Vai até lá. E ali já é a outra casa, a casa do seu Ferreira, né? E daqui aí vai até lá atrás, bem depois do pé de manga ali, ó. Tá vendo? E já estamos indo lá, né? Falar com o pessoal. E pegar o beco pra casa. Essa parte é tudo preservada, gente. E a gente veio andando pra cá. Todos os dias que a gente tava aqui fazendo as coisinhas. É, a gente veio andando. Essa parte aqui era uma andadinha boa, né, amor? É um boa. Quilômetro, né? Um quilômetro e pouco, né? A gente vinha andando e voltava andando. E até chegar na prainha dava mais ou menos 1,5 km. É, a prainha, gente, quem conhece aqui, né? A prainha não tá. Que é o bar da prainha, né? Não tá funcionando não, tá no certo? No momento ainda tá. Ainda tá com água, né? Da barragem. Provavelmente então, o caminho já deve estar secando já. Já deve estar secando. Não choveu mais, faz umas 2 semanas, né? Acho que 3 semanas. Praticamente não choveu direito mais. Então já está secando. Aqui né? O inverno acabou, o inverno. É, o verão chegando, meu amigo. Aqui é carro para lá e para cá, vindo para poder ir pular pro bar da prainha, né? A demora é Chile abrir lá. Bem legal. Acho muito bonita essa área. Ai, gente, já estamos quase chegando. Chegamos. Na casa do pessoal. Gente, eles alugam também aqui, ó. Tá vendo? Eles alugam pra você passar final de semana, tudinho. Agora vamos falar com eles e vamos embora. E aqui tem bastante água ainda, mas já tá bem secando bastante, Jorge. Uhum. E aqui, ó, acho que secou mais ali, não? Deu uma baixada já. Deu uma baixada também, que por ali é que a gente vai lá pro bar da prainha. Baixou bem. Foi. E
o vídeo de hoje foi esse, meu povo. Eu espero muito, muito que vocês tenham gostado do vídeo. Gente, já estamos indo, né? Partindo pra casa. É, maridão trabalha à noite, né? E entregar o carro também do irmão dele, né? É, fomos lá na casa, feito vocês viram, né? A casa lá do pessoal. Eles não quiseram aparecer dessa vez, mas na próxima, se Deus quiser, eles aparecem, né? E também a gente vai mostrar a casa deles depois completa pra vocês, né? Que eu sei que teve algumas pessoas aí que perguntaram pra gente também se eles alugavam pra final de semana, né, amor? Foi. Pra final de semana, feriados. Dá uma organizada e vão pretender alugar, hein? Isso aí, eles vão dar uma organizadinha lá. E depois eu faço um vídeo mostrando como é que é a casa lá completa pra vocês, tá certo? E é isso, né, amor? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não sai daí sem curtir, compartilha com todos os amigos. Deixa nos comentários o que vocês acharam do vídeo também. O que mais? Se inscreve se não for inscrito, eu falei. Ipa lá nos comentários, gente, que é pontos pro nosso canal. Um grande beijo, fiquem com Deus e... Cuida, Brasil!